Eu queria tanto ter asas e poder voar, pra subir até o céu e com o Senhor conversar. Eu queria tanto ter o poder de flutuar, pra chegar até Jesus e receber sua luz. Mas eu não sei voar, nem muito menos flutuar. Mas eu tenho fé, e quem tem fé chega onde quer. Então eu me ajoelho e me ponho a orar. Assim falo com meu Senhor Jesus de onde estiver. Quando eu quero falar com meu Senhor Jesus, me ajoelho e oro. Quando eu quero falar com meu Senhor Jesus, me ajoelho e oro. Quando eu quero falar com meu Senhor Jesus, me ajoelho e oro. Quando eu quero falar com meu Senhor Jesus, me ajoelho e oro. Eu queria tanto ter asas e poder voar, pra subir até o céu e com o Senhor conversar. Eu queria tanto ter o poder de flutuar, pra chegar até Jesus e receber sua luz. Mas eu não sei voar, nem muito menos flutuar. Mas eu tenho fé, e quem tem fé chega onde quer. Então eu me ajoelho e me ponho a orar. Assim falo com meu Senhor Jesus de onde estiver. Quando eu quero falar com meu Senhor Jesus, me ajoelho e oro. Quando eu quero falar com meu Senhor Jesus, me ajoelho e oro. Quando eu quero falar com meu Senhor Jesus, me ajoelho e oro. Quando eu quero falar com meu Senhor Jesus, me ajoelho e oro. Falar com meu Senhor Jesus, me ajoelho e